Meu nome é Cecílio Francisco da Silva, nascido em Pernambuco, do município Taquaritinga do Norte, sítio Monteira. Nasci em 28/5/38. Meu amigo era sítio assim, meio deserto, não tinha muita habitação de gente. Fui criado na Caatinga Braba do Sertão. Era João Mitônio da Silva e Rosa Tereza da Silva. Meu avô tinha 5 filhas mulher, não tinha filho homem. A mamãe teve eu, filho homem, em seguida, com 1 ano, nasceu outro filho homem. Aí ele disse, minha filha, me dê esse menino para eu criar, que eu não tenho nenhum filho homem. Aí ela foi e deu para ele criar, né? Tudo agricultor, todo mundo era. Naquele tempo todo mundo era agricultor. Ah, eu tinha 1 ano de idade quando fui. Quando fui para a companhia do meu avô. É, da minha avó eu tenho lembrança, mas não é o tanto. Não, mas eu lembro quando ela morreu ainda, né? Como foi. O meu avô, quando eu fui criado dentro, lá com ele, né? Ele e a minha tia. Ficou ele e a minha tia e eu, os 3 na casa. Porque minha avó morreu. Aí eu me inventei de casar. Ele disse, você vai casar. Só não vai sair dentro da minha casa. Eu digo, tá certo, eu não saio não, o senhor não quer que eu saia. Aí depois a minha mulher insistindo para a gente sair, morando dentro da casa dos outros. E meu avô, mas meu filho, por que você quer sair daqui de casa? Aí eu digo, a minha mulher insiste muito para eu sair, para não estar dentro da casa dos outros. Eu vou alugar uma casinha para sair. Ele disse, aqui não é dos outros não, meu filho, aqui é seu. Aí, se você quiser, nós passamos os papéis dessa terrinha para você. Hoje nós vamos passar. Eu digo, de jeito nenhum, nunca fui aproveitador. Nunca fui aproveitador. Eu disse, senhor, se você quiser, nós passamos o documento da terra para você. Hoje é seu isso aqui. Eu digo, não, senhor. O senhor tem 5 filhos e moleque. Essas são as herdeiras. Eu sou herdeiro do senhor, não. Eu sou neto. Eu quero dar a você. Eu digo, mas não recebo. Não quero de jeito nenhum. Ah, tinha Teté, tinha Raimunda, que era a minha mãe, tinha a Mara, que era a minha tia, tinha Maria e tinha o Severina. Era 5 filhas, né? Eu digo, o senhor tem 5 filhas e é azedeiro. Eu sou herdeiro do senhor, não. Era a casa do governo, nós morávamos numa colônia do governo, nós trabalhávamos de agricultor. Era colônia agrícola, lá perto de Ingacê, era a casa do governo. Casinha. A casa era de tijolo, mas era duas casas coladas. Morava um morador colado, né? De duas em duas casas, assim, sabe? Aí
aluguei uma casinha, fui morar, fiquei ajudando ele, né? Que naquele tempo não tinha aposentadoria. Se a gente não ajudasse os velhinhos, morriam de fome, né? Fiquei ajudando ele. A minha família foi crescendo. Aí eu, só eu ajudando sem as filhas ajudar. Aí, naquele momento, enquanto a minha família aumentando, doeu na consciência das filhas, né? Aí fizeram uma reunião e disse, olha, nós vamos fazer assim, nós vamos ajudar o velhinho com as outras coisas, você agora fica dando só a carne. Aí ele disse, pois não. Ficou. A minha sogra também, se doeu, deu ir morar em casa alugada. Ela disse, ô Cecília, não tem aquela casa desocupada ali, por que você não vai morar nela? Eu digo, porque não é minha. Mas você não vai pagar aluguel nem nada. Eu digo, mas eu não quero. Não é minha, para que eu quero? A povo vou dar duas tarefas de terra para você fazer uma casa para você. Dada com vida, não é herança não. Eu digo, não quero. Eu sou filho de Deus, se Deus dá aos outros, um dele me dá também. Era Raimundo da Rosa da Silva e Chico Antônio da Silva. Meu pai era da roça, trabalhador de roça. Tocava uma sanfoninha naquele tempo também. Sanfoninha oito baixo. Aí, eu, como morava na casa do meu avô, os outros irmãos meus, ele não dava sanfona para eles pegar de jeitinho. Aí eu, quando eu chegava lá, ele me agradava. Pega aqui, meu filho, essa sanfoninha para experimentar, para tocar um pouquinho. Mas os outros ele não dava. Ele escondia até a sanfona na casa do vizinho para os meus irmãos não pegarem. Morava pertinho da casa da minha mãe. A minha mãe era costureira. Eu, várias noites, eu ia para lá. Mamãe, eu digo, mamãe, me dê os moldes das calças aí. Bota aqui perto de mim que eu vou dar uma ajudadinha na senhora. Ia cortar os moldes das calças. O pano, botava o molde e cortando os panos. Né? A minha infância foi muito difícil, porque eu criado com os avôs pobrezinhos. Vocês não sabem o que é pobreza, de jeito nenhum. A época que vocês nasceram não tem gente pobre, tinha na minha época. Aí meu avô muito pobrezinho, meu tinha aquele dom de música, né? Tinha dom de música. Aí o que foi que eu inventei? Inventei um berimbau. Aí inventei o berimbau. Aí inventei um cavaquinho feito de lata de doce. De lata de doce hoje é de plástico, mas era lata antigamente, sabe? Aí eu fiz um braçozinho, botei naquela lata de doce, botei as cordas de nalho e ainda dava para tocar asa branca. Aí depois foi que eu passei pro berimbau. Aí tocava no berimbau, o mesmo arame do berimbau, botei lá para cima do telhado, lá saía numa lata. Quando eu tocava aqui, saía lá em cima da casa. Agora a música que pedisse, eu sabia fazer aqui. Eu dividia as notas aqui, na distância. Tocava a música que pedisse no berimbau. Nessa época, mais ou menos, uns 7 anos, por aí, assim, para 8, de 7 para 8. O berimbau, os vizinhos lá gostavam de fazer para brincar. O berimbau, você sabe como é, um arame num pau, né? Um instrumento muito fácil, né? Aí por ali, mas eu... O sofrimento no começo da minha vida foi difícil. A época mais difícil foi... Olha, eu fui criado com uns avôs tão pobrezinhos que meu avô ia para a roça arrancar a resinha de mandioca, fazer o beiju para a gente comer. A minha avó ficava me entretendo para eu não dormir sem comer, com fome o dia todinho sem comer. A minha tia pegava aquela mandioquinha, raspava com trabalho, espremia num saco, fazia o beiju quando era 6:30 para 7 horas. O beiju estava feito, para comer com queijo. Um cardinho de feijão, o feijão todo comido do bicho, quando botava na panela, para cozinhar, em cima ficava só a casca, e aí só fazia mudar a cor do caldo. Era aquilo, comia para ir dormir. E assim, quando eu fui crescendo, comecei a trabalhar. Com 8 anos de idade, meu avô me levava para a roça, que hoje é os vagabundos aí, é 18 anos sem trabalhar. E eu me criei trabalhando, graças a Deus, não tem uma ficha na delegacia. Eu me criei, foi sofrendo, trabalhando. Meu avô me levava para a roça com 8 anos de idade, dizia, meu filho, olha, não bota enxado no pé da lavoura. Você limpa o matinho por aqui com enxado, mas no pé da lavoura arranca o matinho com a mão, que é para não cortar o pé da lavoura. Assim fui criando, mas meu avô.
comecei a fazer carvão na terra do meu avô. Aquela madeirinha mais fina, que era novinho, meus 10 anos, por aí, né? Eu podia com um machado para cortar a madeira grossa. Fazendo da madeira mais fina. Eu disse, opa. Aí meu pai estava trabalhando com 3 léguas de distância, fazendo carvão também. Eu disse, pai João, que era meu avô, eu vou trabalhar lá onde o papai está trabalhando, porque a madeirinha do senhor está pouca, só dá para o senhor ir fazendo seu carvãozinho, e eu vou trabalhar mais para pagar. Aí ele disse, tá certo, fica aí, vá. Aí eu fui. 3 léguas de onde eu morava para lá. Toda noite tinha que fazer um fogo, mas da onça não comia, gente. Era um fogo aceso. Quem se acordava de noite que estava malhando o fogo, porque era para a onça não comer a gente. Arredamado de um pau para outro dentro do mato. 4 horas da manhã a gente ia buscar água num canto que minava uma águazinha lá, e nós ia buscar, chegar lá, estava o rastro da onça. Tinha bebido água, que ela bebe muito cedo a água. Aí comecei a fazer carvão lá na primeira cavoeira que eu terminei de fazer. Aí apareceu um serviço no assunto do governo, lá no apovoadozinho. Ela perto da casa da gente, só das 30 léguas da minha casa para o açude. Eu digo, papai, o senhor toma conta da minha cavoeira aí, que eu vou para casa, vou trabalhar no açude do governo, porque o serviço é mais maneiro. Fui trabalhar no açude do governo, carregando terra nos bangueiros. Botava terra no bangue, um pegava na frente, outro atrás, ia jogar lá atrás, perdão. Ali comendo, fuba crua, de que fazer cuscuz, eu botava numa lata assim, sem nada, só ali mexia com uma coisa, comendo essa fuba crua, e juntando o dinheirinho que estava ganhando lá no açude, né? Quando eu trabalhei uns 2 meses, aí inventei de comprar carvão e revender. Carregava 4, 5 jumentos de carvão e ia revender. Ia para Taquaritinga do Norte, lá da cidade, ia para Vertente, que era perto de Taquaritinga. Quando não vendia, não, aí seguia para o lado de Surubim. Aí quando era 6 horas que o carvão que eu não tinha vendido, encostava na frente, pedia o dono da casa, encostava lá na frente de uma casa para não trazer de volta. Na outra semana ia, nunca ninguém roubou um saco de carvão. Hoje ninguém pode fazer mais isso, né? Eu cansei um tempo desse. Aí, quando vinha de lá para cá, meu amigo, eu já estava quase 10 léguas de distância. 10 léguas de distância são 60 quilômetros, né? Para vender esse carvão. Não tinha vendido. Quando eu vendia, tudo bem. Quando eu vendia, encostava lá. No outro dia que eu fosse, ia vender de novo. Aí, de noite, vinha de lá para cá, ué, com essa distância. A luz que eu vi era de vagalume. Quando era noite, de lua era bom, no escuro. Olha. Um menino com seus 10 anos de idade, né, fazendo isso. Né? Aí, vinha naquela escuridão, quando vinha chegar em casa, era lá para 10 horas da noite. Os animais viravam a carga na estrada, não tinha quem me ajudasse a botar. Eu tinha que caçar um jeito de botar a carga de novo em cima do animal. Me criei, meu filho, numa luta dessa. Aí, quando foi, a gente perdeu no inverno de 51, deu boa lavoura, mas no de 52 não deu. 53 não deu. Papai veio-se embora pra cá. Eu estudei pouco tempo. Hoje faleci, mas naquela época não era sério, era primeiro ano, segundo ano. Eu estudei até o primeiro ano. Vou contar uma que passou comigo na escola. Menino da escola é Reinão. Aí um menino foi o pavinho, assim, futucou meu vidro, né? Eu, quando ele estava descuidado, eu outro pavinho, porque o dele. Aí a professora veio. Aí eu queria me botar de castigo. Eu disse, só vou se for os dois, que ele futucou o meu primeiro. Ela disse, mas eu não vi, eu vi foi você futucando. Eu digo, rapaz, eu não vou não. Se for os dois, eu vou. Mas eu só não quero futucar o meu primeiro. Aí ela me pegou a pulsa para botar eu de joelho nos caroços de mim. Larguei o dente na munheca assim.
Aí ela, quando viu que não estava aguentando a dor, chamou o irmão, pega a espingarda aí para atirar nesse diabo aqui que ele está... Aí quando eu soltei o braço dela, não fui mais para a escola dela. Porque eu não tinha culpa, a culpa foi com o primeiro, e ela queria botar eu pagar só. Aí fui para outra escola. Na outra escola, a professora gostava tanto de mim que quando vinha o lanche dela, ela chamava, disse, vem cá, quando ela ia lanchar, me dava o lanche dela. Dos alunos da escola, todo mundo que tinha direito a provar do lanche da professora, era eu. A outra peste que não prestava. Ela não era... Eu me amarrei porque quem começou foi ele. E ela queria que fosse eu que fosse pagar. Aí aconteceu isso comigo na escola. Eu tenho a profissão de barbeiro considerada uma coisa, um milagre que Deus me deu. Eu tenho consideração a ela como um milagre que Deus me deu. Que eu fui chupar embu lá no Pernambuco, tem muito pé de embu. Eu escolhi aqueles embu mais doces. Me levantei bem cedinho com escuro, vou lá naquele pé de embu lá, chupar uns embuzinhos, friinho da noite, o sereno, antes das cabras chupar. Quando eu estava lá debaixo daquele pé de embu, apanhando os embuzinhos para chupar, encontrei uma tesoura. Eu digo, meu Deus. Aqui não tem nenhuma casa por perto. E essa tesoura, como é? De onde apareceu aqui? Tesoura enferrujada, não movimentava mais. Estou meio curioso, trouxeram para casa, comecei a botar querosene. Fui mexendo, mexendo, mexendo. Ela movimentou. Quando movimentou, eu não sabia nem como amolar. Cheguei de uma pedra de mão, amolei, chamei meu irmão. Aquele parece muito com eu. Vem aqui. Eu estava na casa do meu pai nesse dia, né? Não estava na casa do avô, porque a casa era pertinho uma da outra. Aí, cortei o cabelo dele, quando ele olhou a buraqueira, hoje paga para fazer buraco nos cabelos. Mas naquele tempo, se fizesse um buraquinho no cabelo, perdeu o freguês. Quando ele viu os buracos no cabelo, chorou com uma pega, depois era assim que irmão, fui cortando de um, cortando de outro, foi quando pensou que não estava melhorando, o corte de cabelo já arrumou a mãe de família, mandar um menino, vai mandar Cecília cortar teu cabelo, toma esse dinheiro, dá a ele uma moedinha que fosse hoje 50 centavos. Vamos dizer, fosse o valor dela como hoje uma moedinha de 50. Eu ficava alegre, menino, né? Eu digo, já estou ganhando dinheiro. E ali, depois os pais dos meninos já começaram a cortar cabelo comigo, e quando eu saí de Pernambuco para vir para aqui, já estava cortando um bocado de cabelo. Aí, ah, rapaz, peremos o nosso barbeiro novo, vai-se embora, para lá, vou aí. Comecei daí, né? Começo da minha vida. Foi desse jeito que eu digo ao povo, digo, olha, eu tenho como um milagre. Foi Deus que me deu. Porque é brincadeira, eu acabo de criar 13 filhos. Não é brincadeira, não. Agora, a minha filha mais velha, um dia da sexta-feira da paixão, muita família aqui para almoçar na minha casa, foi essas duas mesas completas, duas vezes de gente para almoçar. Nós de casa, tempo derradeiro. Aí quando nós estávamos almoçando, a minha filha mais velha, mora em Aracaju, disse, papai, se nenhum filho do senhor considera o senhor como um herói, eu considero que o senhor é um herói. Não é brincadeira, o senhor sozinho sustentar 13 filhos e o senhor e mamãe. O senhor é responsável a 15 pessoas. Nós nunca precisamos de um calçadinho para ir para uma festa, uma roupa para nós vestir, para não ter. E o senhor nunca deixou nós trabalhar de empregado para ninguém. Eu digo, minha filha, agradeça a Deus. Não agradeça a mim, não. Eu tenho no meu coração certeza que foi Deus que me ajudou. Eu não sou, eu não tenho religião. Eu acredito em Deus, que eu disse assim. Deus não disse assim, olha, maldito vamos confiar em outro. Ele já disse, confie em mim. Aí eu confiei em Deus e Deus me ajudou. O sacrifício para eu construir uma casinha aqui em Arapiraca para botar meus filhos dentro para morar foi grande. Né? Porque sustentando 15 pessoas, e eu nunca tive um pai de terra, nunca tive uma casa de negócio. Tive a minha profissãozinha que Deus me ensinou. Ela vizinha, eu andava tocando num cavaquinhozinho assim, tinha um guerreiro, eu gostava de ir lá pro guerreiro com o cavaquinho, e lá nós começamos a namorar lá nesse guerreiro. Foi aí.
É Rita, Maria da Silva. Ah, meu amigo, eu passava na estrada tocando no cavaquinho, para ir lá para umas bodegas que tinha até a boca da noite. Aí quando o velho soube que eu estava namorando com ela, disse: você tá doida, minha filha? Não, namorando com aquele lombriga branco, só nas estradas, tum-tum-tum, tocando uma viola. Mas naquele tempo era diferente de hoje. Eu ignoro porque a coisa é muito diferente. Naquele tempo, um rapaz, para poder se namorar com uma moça, os pais do rapaz iam conhecer a família, as procedências da família, quem era. E o pai da moça também ia conhecer também. Aí o velho foi lá para casa conhecer a moça lá em casa e conhecer as procedências. Quando ele chegou lá, sabe quantas tarefas de roça eu tinha de lavoura? 9 tarefas de lavoura. Quando o velho viu, ficou admirado. Porque de noite eu entendia com o cavaquinho, mas bem cedinho eu estava na minha roça trabalhando. Eu queria precisar de ajudar meu avô, botar a lavourinha dentro da roça. A minha sogra era Maria. Meu sogro era João, certamente. Aí quando o velho voltou, disse: mas o lombriga branco, rapaz, não é o que eu pensava, não. O velho foi um monte de roça dele lá, a coisa mais linda do mundo, de lavoura dele. Aí, por aí, foi o casamento, foi ter festa. O mesmo que me venderam a sanfona foi quem tocou. O Zé do Rojão foi o pandeirista que bateu o pandeiro no meu casamento. Eu disse: você, se não conheceu, mais sabe que tinha o Zé do Rojão aqui, né? Que era da rádio. Aí, quando o menino ia tocar lá no meu casamento, pelo que saísse. Que também contratava o sanfoneiro e tinha para saísse, era pela conta que saísse. Aí ele disse: eu não vou não, ele morando na Lagoa do Rancho, eu não vou não, que eu não sei lá que dinheiro vai sair. Eu digo: vá que eu pago a sua passagem eu pago. Aí ele foi, sabe? Aí nós no sovó dançando no sítio. Nós batia pandeiro, sabe? Eu e ele. A primeira música que Zé do Rojão inventou, ele inventou. Morava na Lagoa do Rancho. Trabalha de padeiro. Aí ele inventou a música assim: na Lagoa do Rancho eu trabalhei de padeiro, fez força, mas não pude arrumar nenhum dinheiro. Trabalhei fora, nunca arrumei nada, eu só tinha camarada quando eu tinha dinheiro. E não é verdade mesmo. Foi a primeira que ele inventou. Aí foi 13 filhos. Primeiro, Gilberto. Segundo, Givaneide. Terceiro, Genivaldo. Josete, tem Jane, Jair, tem Gel também, tem José Hildo, Judevan, Gileão, Joema, que é a caçula, Jeane. Foi 14, morreu um, mas o que morreu nem eu lembro o nome. Nunca levei a minha mulher para ter filho no hospital. Tudinho, até os que ela... Eu vim de Engaci com 11. Mas veio um engarrafado. Foi aquele sanfoneiro que morreu. Aquele veio, mas veio engarrafado de Engaci, nasceu aqui. Aqui nasceu mais 2, né? Com 11 que eu vim lá, foi 13. 13 filhos. Né, que, aí um dia eu cheguei do forró, que foi um forró de noite, a mulher, o dia com raiva, era dia de vacinar os meninos, né? Foi essa vacina de sobrinho. Aí eu fui para Palmeiras, mandei a mais velha, dei banho às meninas aí, troco de roupa para levar os meninos para vacinar, que a mulher com raiva que eu tinha de forró, não queria isso. Cheguei lá em Palmeiras dos Índios, eram umas freiras aplicando a vacina, e eu com 11 meninos. Aí a freira disse: cadê os pais desses meninos? Eu digo: tá aqui. Ela disse: é desses meninos aí? Eu digo: aqui. O senhor é pai desse menino tudinho, 11 aí. Eu disse a ela, disse: mas rapaz, vou fazer uma escadinha aí. E botou o maior na frente, saiu botando assim. Vacina assim contra a naquele tempo, parece que era contra a bexiga, sarampo, essa coisa. Porque quando eu morava no Jacaré, como eu falei, fui onde eu trabalhei para comprar a primeira casa. É pobrezinho. A minha sogra me deu uma cabritinha. E essa cabritinha cresceu e deu cria, era tirar leite para dar meus filhos. Aí adoeceu 2 de uma vez, 2 filhos. Aí um morreu. Precisou fazer a cabrinha que eu
que eu tinha dado leite a eles, foi com que eu enterrei, vendi para fazer o enterro do filho. Quando saí para o cemitério da Lagoa do Félio, com o caboclo, eu saí para Engaci com outra desmaiando nos meus braços. Um para o cemitério e outro desmaiando nos meus braços. Cheguei lá na farmácia Engaci, o farmacêutico já me conhecia, disse, tá ruim, você filha, sua menina, mas vamos cuidar dela, ver se nós salvamos a vida dela. E ele salvou. Aí a Juvanília, mas a Mariana, salvou a filha. Mas eu passei por aperto na vida, mas eu agradeço a Deus que ele me deu tudo que eu precisei, sim, com honestidade. Nunca enganei ninguém, nem com a caixa de força. Nem roubei, nem matei, nem enganei. A primeira casa que eu comprar, meu amigo, olha, eu fui morar de aluguel, como eu já falei. O dono da casa que eu aluguei não gostava de zoar do seu fone. Mas eu tinha que ensaiar duas vezes, pelo menos, por semana, para a gente ir tocado. Todo final de semana eu tinha tocado. Quando eu pegava na sanfona, o velho ficava arrodeando a minha casa, jornando, lá no Jacaré. Sim, é município Engaci, o Jacaré. Aí, eu digo, eu vou trabalhar com fé em Deus, um dia eu saio desse aluguel. Aí, botei minha rocinha, trabalhando, nem roupa para ir para a roça, não tinha. Pegar a roupa de um velho, que era comprador de armazém, lá tinha caça-véia, eu vestia as caça-véia, pedia a mulher dele para vestir. Tinha roupinha, eu vesti final de semana e para encostar o cabelo gacinho, mas para a roça não tinha. Roupa dos outros eu vestindo. Quando eu batei o feijão, botei no armazém desse senhor. Tirei de comer, de igual, o senhor pode ficar com esse feijão aí, o senhor me paga no tempo que eu precisar do dinheiro. Certo? Ele disse, pode botar. Aí nós faz preço, não é? Botei o milho, botei o feijão, botei o milho, botei o algodão. Todo fim de semana, quando eu fazia minha despesinha da minha feira, a sobrinha botava na mão dele para ver se assim eu conseguia comprar uma casinha. Aí apareceu uma casinha lá, onde é o ponto na beira da linha, que chamava ponto parado, que nesse tempo tinha o trem passageiro, lá era um ponto parado e trem passageiro. Aí eu digo ao seu Zé, que era o dono do armazém, disse, aí ali no ponto parado apareceu uma casinha para vender de Massimiliano. Eu estava com vontade de olhar para ver se eu comprava. Ele disse, vá olhar e compre. Eu digo, mas eu não sei se o dinheiro que eu tenho na mão do senhor dá para comprar. Eu vou olhar primeiro e ver como é que faz. Ele disse, quando voltar é para vir dizer a mim que comprou. Ele disse, tá certo. Peguei lá. Aí, comprei a casinha aí. Naquele tempo, 200, não sei o que, 200 que era. É o que o dinheiro, nosso dinheiro do Brasil é podre, todo tempo é mudando de um para outro, né? Aí, fiz um negócio na casa. Quando cheguei, igual, seu Zé, comprei a casa. Ele disse, foi o que eu mandei você fazer. Aí eu digo, agora vamos fazer conta. Aí, vamos fazer conta do dinheirinho que eu estava na mão dele, do feijão que eu botei, do milho, do algodão. Quando ele somou, deu 220. Sobrou 20. A casa de taipa, o chão de barro. Eu digo, rapaz, cortar cabelo no chão de barro. Aí eu era pedreiro, né? Aí ajeitei, encimentei, dei uma rebocada com o dinheiro que sobrou na casa, que era da. Fiquei morando por ali. Quando foi uns dias, eu vendi ao mesmo dono por 350. Tinha comprado por 200, né? Fui para Engaci, comprei uma casinha de taipa, igual com a estação, assim, virada até para o lado da estação, com o mesmo dinheirinho. Mesmo dinheirinho, comprei essa de taipa, Engaci. Agora era uma ladeira assim, aí, da porta da frente para a cozinha, se caísse na porta da cozinha, embolava até da frente, embolava até a cozinha. A minha mulher ia lavar, que não era encimentada não, era montada num tijolo de ladrilho. Ela botava água para lavar, quando ia passar a vassoura, a água já estava lá da cozinha. Ela tinha uma ladeira, eu digo, meu Deus, como é que eu vou fazer uma casa aqui? Comprei mil tijolos, botei na frente assim, fiquei estudando. Eu digo, aqui só a sapata dessa casa vai simbolizar o tijolo fazer uma casa grande.
Aí peguei, tem uma plaquinha na frente de venda. Chegou um senhor, estava até tomando café. Bateu o papo, saiu. Tá para vender a casinha? Ele disse, é. Eu disse, quanto é a casa? Eu tinha comprado terra em 50. Eu disse, a casa é 500. Ele disse, esse tijolo entra no negócio? Ele disse, entra não, é, é o preço da casa mesmo. Ele disse, senhor, me dá ela escriturada. Eu digo, também é o preço da casa. Só vendo por 500, por dinheiro, vim para minha mão. Ele disse, é minha casa. A minha mulher disse, você é doido, como é que vende a casa assim? E a gente para onde vai? Eu digo, vamos para qualquer canto. Eu digo, aquele homem, eu acho que ele vai se arrepender. Naquele tempo, o povo não tinha televisão. Tinha uma televisão na praça, para o pessoal da povo todo ir assistir. Aí, de noite, era assim. Aí eu fui para a praça assistir a televisão. Aí vim bater no meu ombro assim, me virei, era o homem que comprou a casa minha, era até de quebrangulo. Eu digo, o homem vai desmanchar o negócio da casa. Ele disse, não dá para nós passar um recibo amanhã, não. Da casa eu pagar o senhor. Eu digo, dá, mãe. Aí vamos pro cachorro, passei mais recibo e me pagou. O mesmo 500, comprei outra casa. Essa era de trapa, em ladeirada, como eu já disse. Comprei uma casa com 4 cômodos de tijolo, só tinha 2 de trapa para trás. Prano nem comi isso aqui. Tanto prano. Aí peguei o tijolo que eu tinha da outra, derrubei as duas partes atrás que era de tapa, fiz todo de tijolo, graças a Deus. Essa primeira casinha que eu comprei sacrificada está aqui. Aí engarcei. Caiu quase a metade, né? Na hora do almoço. É onde a gente conta a história e quem não sabe, pensa, daí está é mentindo, mas não foi isso. Ela caiu no dia de segunda-feira. No ano de 75. É um ano muito chuvoso, caía muito água. Das duas casas caía entre a minha do vizinho. E eu comprei pensando que era tijolo. Tinha um lado da casa que era de taipa bem rebocado. Eu não notei que era de taipa. Aí aquela amoleceu o chão. Aí eu arrastou um bocado da casa. Nós tava, caiu um pedaço de coisa. Caiu um pedaço de parede cruzando por cima da rede que a minha filha estava balançando o menino mais novo. Mas, meu amigo, só Deus salvou de matado. Ele corre para fora que a casa está caindo aí, na hora do almoço. Então, não almoço também. Peguei uns pau, escorei as linhas que ficou com as pontas assim, para não cair o resto. E um sobrinho meu, eu mostrei ali no fogo, estava lá em casa estudando, que morava no sítio e estudava na rua, mas era longe. Ele passava a semana na minha casa, né? Até meu afilhado hoje. Ele. Aí, disse, oi, padre, vamos carregar as coisas para casa de mãe, que ela, a mãe dele tinha comprado uma casa, estava fechada lá em Garcia, carregamos as coisas, botamos para lá. No outro dia era o dia da feira, eu não tive tempo de olhar como se tinha caído o resto da casa, nem nada, muito trabalhando demais. Aí, na quarta, bem cedinho, eu fui. Foi lá, digo, olha se caiu o resto da casa, como é que tá? Quando cheguei lá, tinha tijolo encostado. A minha amizade era tão grande em Garcia, era desse jeito. Cheguei lá, tinha tijolo encostado. Eu digo, oxe, quem botou esse tijolo aqui? Eu vim saber em dia desse, agora há poucos dias foi que eu vim saber quem foi que deu aquele tijolo. Porque nunca soube quem deu o tijolo. Foi um velho que tinha lá, que era meio rico, tinha olaria de tijolo, né? Era assíduo calado. Mas vim saber em dia desse, que um compadre meu, carroceiro, foi quem carregou o tijolo que ele mandou. Leva esse tijolo e bota lá de frente da casa. O padre René, mora lá perto do Palmeiras. Aí eu comecei. O meu filho mais velho, água correndo, que foi muita chuva correndo no, na linha assim da água do meu filho, né? E meu filho fazendo a massa e eu. Me deram tanta coisa que na vez de eu fazer a casa do jeito que era, eu remodelei a casa. E não botei um centavo. Não dava um dinheirinho. O mestre de obra da prefeitura disse, se ele manda uma carroça de burro lá no chá de fato da prefeitura, que eu vou mandar um cimento para lhe ajudar. Veio 9 sacos de cimento. O último ajuda foi do prefeito. Ele vinha no carro devagarzinho. Ele andava no carro, que você de a pé andava muito mais que ele. Andava numa Opala naquele tempo, bem devagarzinho. Era Benedito Almeida, dono do cartório de lá. Aí ele lá vinha, ele bem devagarzinho. Chegou de frente, a minha casa lá. Parou, disse, e aí, mestre, como é que está a sua construção?
Eu digo, graças a Deus, seu Benedito, está indo bem. Estou já terminando aqui, graças a Deus. Ele disse, falta alguma coisa aí? Eu digo, está faltando um pouquinho de areia, eu vou mandar botar aqui umas duas carroças de areia. Ele disse, mas não. Eu mando botar areia com um pouco. Chegou o caminhão da prefeitura, que sobrou, foi muita areia, o caminhão de areia. Quer dizer, saí de Engarci porque o destino pediu, né? Mas que era um lugar que eu era muito bem quisto, graças a Deus, sabe? A diretora da escola era filha desse homem que me deu o tijolo. Eu com muito filho, para estudar, sacrificado. Aí tinha aquela exigência de sapatinho, de arro. Aí ela dizia, não deixe de mandar seu filho para a escola. Do jeito que puder mandar, não tem esse negócio de sapato nem nada não. Que o senhor é pobre e a sua família é pesada. Manda do jeito dela, até ela me ajudava também, né? Eu não fui aprender com ninguém. Essa profissão de sanfona, não fui de canto nenhum aprender com ninguém. Mas vinha um senhor afinar sanfona na minha casa, eu via como ele fazia. Eu tocava violão, era admirado, o pessoal admirava, eu tocava violão, eu tocava bem, né? Quando eu marcava aquelas posições meio difíceis, quando eu marcava na sanfona aquilo afinava, não dava. Eu digo, rapaz, isso aqui não dá. Não tá bom, não. Aí eu fui para Maceió, comprei uma sanfona. Mas para eu comprar essa sanfona, a que eu tinha era uma sanfona antiga, muito velha, que eu comprei os caçulos do Baião, eles me venderam a pulso. Porque o Maisé do Rojão era ajudante deles aqui. Eles inventaram ir para São Paulo gravar. Aí disse, Cílio, nós vamos para São Paulo e essa sanfona nós não vamos levar não, que não presta para gravar, vamos comprar outra lá em São Paulo para gravar e você vai me comprar essa sanfona. Ele diz, eu não tenho o que comprar, nem eu toco sanfona não, meu amigo, eu toco violão. Daí quando nós botamos a sanfona assim, você pega e vai achando umas coisinhas sem ninguém ensinar e você aprende. Eu digo, não quero não, que eu não posso comprar não. Pois nós vendemos fiado, você manda o dinheiro depois. Eu digo, eu também não quero fiado. Não, vai ficar, nós não vamos levar, vender a pulso. Eu não gosto de dever. A gente tem um dinheirinho, ele já ia na estrada pegar o ônibus para ir embora para São Paulo, acompanhei ele, eu numa bicicleta, paguei aí, ele, olha, não quero ficar devendo. Aí comecei a reinar, né? A sanfona, aí fui aprendendo uma besteirinha. Eu sou o primeiro canto que eu toquei. Uma moça ia casar, me convidou para ser testemunho do casamento. E disse, o senhor vai me ser meu testemunho e o senhor vai tocar. É Lili. Chamava Lili. Aí eu fui, testemunho, tocar no casamento, botei a minha mulher para cobrar, dar casadinho de novo, né, de pouco tempo, cobrar a cota. Aí, afinal, vocês sabem nem o que é cota. Não sabe não, né? Eu tenho que dizer o que é. Ficava, chegava numa dança para dançar, quando ele dançava ali 10 minutos ou 15, já tinha o cobrador da cota, o dinheiro da cota. Se fosse hoje o valor, no mínimo era R$50. Se fosse hoje, o valor que relativo naquele tempo era R$50 cada um pagava. Aí, a minha mulher foi quem cobrou a cota. Eu morando na casa do meu avô, nós não tinha nem uma vasilha de alumínio, era tudo de barra, as panelas. Eu disse, sabe o que eu vou fazer com esse dinheiro que eu ganhei da tocada? Eu vou na cidade comprar umas vasilhas de alumínio. Nós não tinha nenhuma vasilha de alumínio, fui com Pedro. E vazio de alumínio. Fiquei tocando com essa sanfona velha, rapaz, sim. E o pessoal, mas Cecília, essa sanfona não presta mais para tocar, não. O povo não quer nem por canto tu tá tocando te ajudar, que essa sanfona não ajuda tu tocar. Aí essa sanfona te mata. Né? Eu digo, rapaz, eu não posso comprar outra, não, rapaz. É muito caro uma sanfona, não posso comprar. Tinha uns fazendeiros lá que era meu freguês, eu cortava o cabelo dele. Eu aprendi a trabalhar de pedreiro também, sozinho. Porque muito filho, eu tinha que caçar jeito de ganhar dinheiro, né? Aí o velho chegou lá, o fazendeiro, disse, Cecílio, vim aqui chamar você para construir, fazer a casa do meu filho que vai casar, que as casas que foram feitas na minha fazenda, todo pedreiro me enganou. É no município de Engarci, de Jacaré, o município de Jacaré. Aí ele disse, todo pedreiro me enganou. Ia comendo dinheiro, ia terminar a casa, ia-se embora, ia terminar a casa. Eu quero ver se eu faço com você a casa do meu filho sem você me enganar.
Eu digo, vamos combinar logo um negócio aqui. Se o senhor concordar o que eu quero, eu vou fazer a casa do senhor e só quero achar, só quero o dinheiro quando entregar a chave da casa. Ele disse, digo, o que é que você quer? Eu digo, olha, eu trabalho sábado e domingo cortando cabelo em casa. Terça-feira corto na feira de Engaci. Quer dizer que eu vou pedir o senhor 2 dias, sábado e na terça-feira em Engaci. O domingo já é sagrado, não trabalho, né? O senhor não dá nesses 2 dias por semana para eu cortar cabelo e o domingo aqui. Eu só quero dinheiro quando eu entregar a chave da casa. Garanto o senhor de fazer e nunca precisar de dinheiro. Ele disse, já está combinado. Bora. Vamos medir a casa e medir a casa. E lá o tamanho, ele disse, como você faz por quanto? Só é a sua mão de obra, o servente é meu filho mesmo. Digo, não digo nada assim hoje não, só digo amanhã. Cheguei em casa, fui notar quanto eu ia gastar na base, nas paredes. Era para entregar prontinhas, pintadinhas na chave. Pé de pote que faz no sítio para botar os potes. Fogão de carvão para entregar prontinha, fecha. Eu digo, sua mão se dá para fazer por 250. Ele disse, pode pegar no serviço. Já estava perto do inverno e voltava uma rocinha também. Aí eu digo, rapaz, se eu for fazer essa casa sozinho, não dá para eu botar minha rocinha. Chamei um pedreiro. No sítio se trabalha com a boia, né, a seca. Chamei o pedreiro para. Nunca pagava toda semana a ele, com o dinheiro que eu ganhava, 3 dias de barbeiro e as tocadinhas que aparecia também. Todo final de semana tinha uma tocadinha, né? Após eu pagava, fazia a minha feira, a minha despesa de casa. E o pedreiro já comia, eu quem dava a boia a ele, não ia dar comida pura a ele, né? Após esses 3 dias de pedreiro e as tocadinhas, dava para eu pagar o pedreiro e a minha despesa de casa, mas 3 dias de barbeiro. Mas trabalhava. Era uma freguesia tão grande que eu não tinha tempo de comer, não, só comia de noite. Aí, quando eu terminei a casa, passei lá na fazenda, peguei. Olha aqui a chave da casa, pode mandar o noivo botar o móvel dentro. Ele era chamador do nome, esse fazendeiro, brincalhão, né? Disse: Eita, capeste! Os pedreiros me enganaram e agora eu vou te enganar. Era Mansazaria. Ele morreu já, foi-se embora para o Maranhão, para lá, morreu. Aí ele disse, ó, Círio, eu só tenho 100 para te dar hoje, para semana eu te dou os outros 150, eu disse, tá certo. Aí vim com esse dinheiro para casa, já vim para Arapiraca, comprei uma cama e comprei feijão para plantar, já está na terra, já fui pagar para a terra e sei que aí foi dando certo. O fazendeiro ouviu o pessoal dizendo que a minha sanfona não prestava, né? Ele dizia. Aí um dia ele disse, Cecílio, ele pegou confiança em mim, né? E do jeito que eu fui, aí ele disse, Cecílio, tem um menino aí falando que a tua sanfona tá ruim, não presta mais para tu tocar. Arruma uma sanfona para comprar que eu te empresto o dinheiro. Eu disse, se empresta, mano, se empresta. Tá certo, quando aparecer. Chegou um padre dele de São Paulo, trouxe uma sanfona a vender. Aí ele mandou, o mesmo que eu fui à casa dele, papai disse, se eu fosse lá olhar uma sanfona e com uma deles chegou de São Paulo com a sanfona que estava vendendo. Aí eu fui mais ele. Chegou lá, o velho disse, diga lá, era compadre do fazendeiro, o homem da sanfona. Disse, diga lá, compadre, se o homem quiser a sanfona, venda ele, venha buscar o dinheiro amanhã bem cedo. Fui lá, experimentei uma sanfoninha dessa aqui. Escandalho nasceu, não gostei. O rapaz chamou ele lá no açude do terreiro e disse, rapaz, disse, se fizesse um negócio mal o homem, fosse amanhã bem cedo buscar o dinheiro lá. Disse, eu não vendo minha sanfona fiado, não. Aí quando cheguei, cadê a sanfona, Cecília? Não trouxe não. Disse, trouxe não, sua mãe, não gostei da sanfona. Aí o filho disse, ah, eu falei, eu dei o recado que o senhor mandou pro seu compadre. Ele disse, não vendi a sanfona fiado, não. Ele disse, eu mandei comprar a sanfona fiado daquele filho da peste. Para receber no outro dia a sanfona fiado, diga que quer a sanfona, Cecília. Eu quero mandar 2 capangas meus e buscar agora e dar uma pisa naquele cabra safado, a respeito da palavra de homem. Eu digo, não, seu mano, deixa o coitado do homem para lá, eu não gostei da sanfona, não.
Aí depois eu disse, o senhor disse me emprestar o dinheiro, comprar só fundo, o senhor pode me emprestar 200 para eu ir em Maceió comprar uma na casa? Ele disse, posso. Aquele amigo meu que eu mostrei ainda agora no foto, que mora em São Paulo, Francisco, que está com a safona, tinha comprado uma em Maceió por 200. Eu digo, eu vou pedir mais 20 emprestado à minha irmã, que é aquela que está no foto. Aí, peguei e fui para Maceió com 220. Cheguei lá, olhei a safona, a que eu achei mais bonita, a vitrine assim, as outras, a prateleira estava cheia com garrafa. Numa embana, era muita sofona. Mas me agradei de uma carro assim, quanto é essa sofona aí? 280, eu só tinha 220. Experimentei, gostei, sofona. Ele disse, mas tem mais outras por aí. Eu disse, não, me agradei dessa. Ele disse, eu vou falar com o gerente, ver se o abatimento que dá. E aí, quando ele desceu, ele subiu lá pra cima. Disse, ele faz 250 na safona. Eu digo, olha, eu não estou pinchinchando. Vou lhe mostrar o dinheiro que eu tenho. Eu tenho 220 aqui e o dinheiro da passagem. Ele disse, ah, rapaz, eu já achei que ele deu um abatimento demais, de 280 para 250. Ele disse, mas eu vou falar com ele de novo. Aí subiu lá para cima, quando vinha descendo lá de cima, vinha com a mala. Na... Eu digo, parece que o cara entregou o que a gente trazendo a mala. Ele disse, mas rapaz, o gerente pegou de entregar a safona, 220. Botei na mala. Vim para casa. Eu morava pegado com o grupo, que a minha irmã era professora do grupo. Eu digo, agora aqui vai ser minha professora. Me trancava dentro do grupo para não ir nenhuma galinha perto dele. Olhava como estava afinada a safona nova e fazendo afinação na veia, lá trancado para ninguém ver. Aí, com um pouco, os meus amigos viam a safona afinadinha. E, rapaz, quem está afinando tua safona? Eu mesmo estou afinando. Aí começou, né? Um trazia outra, por aí foi o começo, sobra esse serviço daqui. Começou desse jeito, sabe? Aí foi quando, eu morando lá perto em Gaci, aí me terminei de mudar para a cidade, para morar no sítio, só ia dia de feira cortar o cabelo lá, né? Tinha minha cadeira lá no salãozinho. Meu cunhado chegou perto de mim, batendo uma enxada na linha de ferro de goi. A derradeira enxada que eu vou acabar é essa. Poxa, compadre, vai fazer o quê? Digo, vou aproveitar a profissão que Deus me deu. E não vou acabar mais enxada, não. Vou acabar mais enxada, não. Vendi a casinha que eu... Oh, agora o sacrifício de eu comprar a casa, meu amigo, só. Eu tinha mais ou menos... Tinha uns 30 anos, mais ou menos, né? Já tinha vindo uma tia minha na frente, morar aqui. Um ano antes da gente, sabe? Aí nós resolvemos. A vim-se embora pra cá, que a primeira que veio chamava Maria, Maria Rosa da Silva. Veio com o esposo dela, vinha se mudar pra cá, né? Viemos em cima de um caminhão. Nós tínhamos conhecido morando em Garci, paremos o caminhão em Garci, derrubemos os cacos. Naquele tempo não tinha móvel, eram os cacos, né? Derrubemos em Garci, dormindo na casa de um conhecido. No dia bem cedo seguimos para onde morava, que era a minha tia morava na colônia, né? É, pertinho de Ingaci. Aí fomos para lá, meu avô conseguiu comprar, que vendia o que a benfeitoria que tinha feito lá no terreno. Comprou, nós ficamos lá trabalhando, né? Meu avô veio de a pé, tangendo os animaizinhos que tinha. Olha lá da divisa do Paraíba, não morava na divisa, tajando os animais que tinha de a pé, de lá até aqui. Com 5 dias ele chegou aqui. No dia que nós chegamos, ficamos esperando ele chegar, com 5 dias ele chegou. E um caminhão veio eu, minha avó, minha tia. Então, só nós três. Nós viemos, foi nós. Eu me criei um cilindro da banana, ele se criou. Nós criamos fazendo carvão. Aquele rico, e eu, para mim, sou mais rico do que ele. Porque os anos que eu já vivi sem ele, e o que eu tenho,
na minha vida fui com honestidade. Se eu contar o sacrifício, eu com 13 filhos, para arrumar uma casa para morar, meu amigo. E um conhecido meu trabalhava de barbeiro aqui no Salão Recife. Até ele morreu. Era Joel. Ele morreu em São Paulo. Aí deu uma vaga no salão, que lá o salão era de um só. Os barbeiros ganhavam na produção, 60%. 40% era para o dono do salão. Aí um barbeiro foi embora e ficou a cadeira vazia, o dono do salão não queria, tinha prejuízo, né, com a cadeira. Aí o barbeiro disse, eu conheço um barbeiro bom, rapaz, lá em Garci tem um barbeiro bom, vamos buscar ele. Quando der fé, chegou lá o dono do salão e esse meu amigo. Esse ano aí, foi em 77. Aí ele disse, ó, Cecílio, deu uma vaga lá no salão e viemos te buscar, para trabalhar mais não lá. Diga, meu amigo, eu não vou não. Aqui eu trabalho tanto, meu amigo, que não tem nem fogo para comer. A minha mulher tem que mandar o almoço para aqui, que eu não posso ir em casa almoçar. Aí o dono do salão me chamou, vem cá, me chamou fora do salão. E o outro parceiro ficou lá. Aí, assim como é, mas meu amigo, você mora numa cidade pequena, você é um profissional, você está instruindo a sua profissão num lugar desse tamanho, a gente tem que passar de pata ganso, não sei o quê. Ele me tapeando lá e o outro lado pegando minha ferramenta e botou dentro do cofre do carro. Eu digo, olha, vamos combinar um negócio. Eu não vou hoje, não. Só vou no fim da semana. De sexta-feira para sábado eu vou lá trabalhar uns 2 dias para testar, para ver se é bom de serviço. Se for, eu vou. Aí o outro disse, deixa ele aí que eu quero ver ele trabalhar, que eu já botei o ferramenta dele, tá dentro do carro ali, trancado no cofre. Eu digo, eita negócio, rapaz. Digo, então vamos lá em casa. Aí fomos em casa, digo, a gente café aí para nós tomar. Esse pessoal aqui, que vieram buscar para Arapiraca para ir trabalhar lá. Minha mulher disse, você tá doida? Como é que você trabalha aqui, não tem tempo nem de comer? Que aí vai trabalhar, que peixe vai ver em Arapiraca. Digo, eu vou tapear esses que vão me levar na poça. Eu tapei ele lá uns 2 dias e vim embora. Foi num dia de terça-feira, no dia da feira, engraçado, sabe? Aí eu trabalhei. Aí no fim da semana eu tinha que vir em casa trazer dinheiro. Quando eu cheguei, rapaz, no salão, um luxo da... Era o salão mais luxuoso da cidade. Era de Pedrinho, ainda está vivo. Ele hoje ainda tem um salão Recife, ali perto da entra para a Rua 16, naquela rua assim. Salão Recife. Eu, hoje tem, só que não é com aquela fama mais como era, não. Na época era famoso lá. Zé Alexandre tirava lá a baga com a gente, tinha um barzinho assim perto. Era perto quando era perto da hora do almoço que ele chegava e tirava a baga lá. Barbeiro, vamos tomar uma misturadinha aqui que é bom para abrir, ter apetite para almoçar. Zé Alexandre. Aí eu digo, mas eu vou tapear eles lá uns 2 dias e volto. Não vou ficar lá. Mas quando eu cheguei, rapaz, trabalhei até 10 horas da noite. Eu digo que engraçado, eu só trabalho com freguesia, que é assim de gente. Aí fiquei dormindo no salão mesmo, sabe? Tinha sofá, tudo lá. Aí o dono disse, olha, você dorme aqui. Né? Aí fiquei dormindo lá. Aí quando ele foi no outro dia, chegou o rapaz lá com a sofona. Eu disse, rapaz, eu fui lhe procurar lá em Garci, e quando cheguei lá me informaram que você tinha vindo para aqui. Eu digo, ah, meu amigo, aqui não dá para eu afinar a sofona, não. Olha o luxo do salão, como é que eu vou trabalhar com sofona aqui? Era o salão mais luxuoso da cidade, né? O dono do salão, Pedrinho, ouviu a minha conversa com o rapaz da sofona. Aí tinha uma cortina bonita, assim, amparando o banheiro e a pia, né? Atravessando. Aí o Pedrinho me chamou assim, atrás da cortina, o dono do salão disse, foi um cara legal comigo, eu gosto muito dele, ele me ajudou muito, sabe? Aí ele disse, não peca de ganhar o dinheiro não, se tu dorme aqui. Aí de noite tu faz um serãozinho, as horas vagas, tu trabalha aqui atrás da cortina, o povo vê, nem tem, se tem esse sofona aqui. Nem nada não, pega a sofona pra cima. Eu tenho que ver uma ferramenta, eu não trouxe nada. Você vai amanhã buscar ferramenta lá em Garci, vai à noite e vem bem cedo. Aí, ligado, então tá certo, hein?
Eu fui, né? Quando cheguei lá, aí os barbeiros tinham dois trabalhando, nós éramos três. Disse, mas rapaz, tu tinha maior vontade de morar em Palmeiras. Tu saísse na terça-feira de noite para Arapiraca, na quarta-feira o Tom Careca, que era também um salão bom lá em Palmeiras. O Tom Careca veio te buscar para trabalhar mais ele em Palmeiras, deu uma vaga lá no salão dele. Eu disse, mas eu já fui para Arapiraca, né? Já do lado, eu fico lá mesmo. Aí eu combinei com o Pedrinho, eu digo, olha Pedrinho, você me dá um dia por semana para eu ir em casa levar dinheiro para a família. Mas você vai me dar o dia da feira, o dia de terça-feira, para eu levar o dinheiro em casa. Dá certo assim? Ele disse, dá. Aí eu fiquei 8 anos, todo dia de feira eu ia trabalhar em Garcia, morando aqui, mas ia trabalhar lá. Depois eu enjoei da viagem, também já, eu já tinha saído aí. Eu trabalhei uns 3 anos lá, no salão. Aí tinha que fazer, para eu arrumar a minha casinha para morar, eu tinha que trabalhar de barbeiro, trabalhar de consertar sanfona e trabalhar de pedreiro tudo num dia só. Eu ia para a barbearia trabalhar, quando chegava meu dia em casa, a foguinha que tinha, eu primeiro com o dinheirinho da casa de Garcia, que eu vendi, comprei um chãozinho a prestação. E com a sobra do dinheiro só deu para fazer 4 contos para 15 pessoas, era pequeno. Aqui no mesmo barco, Primavera, ali na rua, ali da igreja, não tem aquele coração, né? Aquela rua. Aí eu fazia assim, trabalhava de barbeiro. Chegava em casa meio dia, já ia arrancando a roupa, fazendo um traço de massa para assentar um tijolinho enquanto dava a hora de vir. Com o dinheiro que eu consertava a sanfona, eu comprava os tijolos. E o da barbearia ia comendo, e o da sanfona ia comprando tijolo e fazendo a casa. Trabalhava 3 serviços no dia. Quando eu chegava de noite, umas 10 horas que eu chegava da barbearia, ia fazer serão na sanfona para 2 horas da manhã. 2 horas da manhã eu parava, ia dormir um soninho, 5 horas me acordava para fazer um tracinho de massa e sentar tijolo. Foi esse sacrifício, mas graças a Deus o que eu tenho foi arrumado assim, um sacrifício. Você já, pela minha conversa, você sabe que eu não sou aproveitador, que pelejaram para me dar as coisas, eu não queria. Eu quero que Deus me dá. Então, graças a Deus, eu hoje tenho da minha casinha, Rua Zé Honorato, abaixo da igreja. Comprei lá um vizinho, já morreu ele. Ele me vendeu 2 chão a prestação. Eu achei que era meio pesado para pagar a prestação do outro. Eu troquei em tijolo o outro, mas no fim da conta ficou barato e o homem nunca aumentava o valor da prestação. Ficou bem baratinho, entende como é, né? As coisas evoluindo, né? Lá eu morei quase 20 anos, rapaz. Olha, foi assim. Nós tínhamos uma vizinha professora, muita amiga da gente, era com uma filha. A casa colada. Dourou o nome dela. Aí, rapaz, a coitada mandou a menina botou acender a fogueira. E o fogo apagou. O que ela tocou fogo da fogueira do São João? Foi na São João. Eu estava até tocando numa quadrilha lá na Canafiche nesse dia. Aí a minha mulher tocando fogo na fogueira lá de casa também, ela saiu para fora e disse, mas mandei a menina tocar fogo na fogueira e a minha menina não tocou. A minha mulher disse, ela botou fogo, Doura, mas apagou-se o fogo. Ela tinha uma lata de tino lá, que o marido já tinha avisado, ninguém pega nisso, que o tino é mais inflamável do que gasolina. Assim. Ela acha de trazer a lata de tino para botar na fogueira, para tocar fogo, mas lá por debaixo da madeira tinha um pedacinho de prato que ficou queimando. Ô, meu amigo, quando ela botou o tino, o fogo veio direto para a lata, explodiu a lata, molhou ela todinha, saiu uma cruz de fogo assim na rua. Caminhando, a minha mulher vai entrar para pegar um pano para abafar ela, os meninos os filhos dela, lá vai agarrar com a mãe pegando fogo, lá vai a minha mulher cuidar os meninos para se queimar, ainda queimaram as mãos. Aí, vinha passando um rapaz, arrancou um pé de preta que tinha assim, danou nela, apagando fogo, mas quando apagou o fogo ela já estava muito queimada, levaram para Marcel com uns 4 dias morreu. Aí a minha mulher ficou com aquilo no juízo.
para ela estar vendo aqui toda hora. E disse, ó, eu vendo a casa, eu alugo muito, não posso mais não. Pra, a dor não sai da minha vista. Não sai da minha vista. Aí eu vendi, mudei para aqui. A peça. Bom, eu tinha a casa, só que estava toda por acabar. Não tinha cerâmica, não tinha forro. Rapaz, a Arapiraca, para mim, foi, eu só tenho a dizer que para mim foi bom demais. Que aqui eu tive, assim, o pessoal me respeitaram muito, me deram muito valor. Graças a Deus, não tenho um intrigado até hoje. Um intrigado não tem. Aí aqui eu criei só amizade. Isso. Tanta amizade que foi como eu mostrei ali o que eu tenho, o diploma que eu tenho ali. Um dia chegou um pessoal da prefeitura e disse, olha, vai ter um eventozinho para o senhor lá no museu, um convite da prefeita. O senhor lá no museu vai ter lá um eventozinho para o senhor. É para o senhor ir. Vou. Quando cheguei lá e fizeram aquela fala que ele sabe falar, que eu não sei de nada. E saiu o bolo, saiu o refrigerante, depois a prefeita chegou e me deu o diploma de mestre da safona. Quer dizer, isso eu só tenho a agradecer. Né? Agradecer que o pessoal me dá esse valor, né? Eu agradeço demais. A cidade aqui, eu cheguei aqui, graças a Deus, fui muito bem recebido pelo povo da cidade aqui. E me consideram bastante, como vocês mesmos estão me considerando. Me considerando desse jeito, né? Tenho o sacrifício desse de fazer essa entrevista comigo. Eu tenho a agradecer muito a vocês por isso. Eu não sei nem se eu mereço. Vocês é que me estão dando valor. Não sei nem se eu mereço isso. Eu fazia o serão de safona de noite em casa, né? Aí eu fui arrumei um salão ali perto do posto Mané Garrota. Aluguei um salão para mim. Aí eu disse, ô Pedrinho, eu vou sair, rapaz, eu aluguei um salãozinho. Você é gente boa demais, mas eu preciso do meu serviço de safona também. E eu aluguei, mas se não faço isso não, rapaz. Eu digo, porque lá, rapaz, eu trabalho mais à vontade, né? Porque eu faço serão, tenho que fazer serão toda noite em casa. E eu lá no meu salão, eu trabalho nas horinhas vagas, melhora mais. Ele disse, pois você vai sair do meu salão, o que é? Agora a sua vaga nunca vai ser fechada no meu salão. Todo tempo que você precisar do meu salão, está a sua toda. Ele disse, amigo, eu lhe agradeço, sair. Mas graças a Deus, não me arrependi nenhum, né? Deu certo, né? No meu, botei salão dos artistas. Né? Eu inventei. Eu digo, vou botar salão dos artistas, que aqui vem muito artista, né? Até, inclusive, depois que eu vim embora para aqui, veio o Afiso, e a Ditinha um dia aqui disse, Cici, nós viemos fazer um acordo com você aqui. Eu digo, pois não, fala o que é. Nós queremos alugar um salão, um canto seguro, para você voltar para o centro de Arapiraca. Você deixou um oco para nós, era o nosso ponto de apoio. Os artistas que vinham de São Paulo, de todo canto do Rio, chegavam aqui, e ali tem o salão dos artistas. Chegava lá e ia botar disso que gravaram para rodar, ia tocar e tudo. E aí isso aí acabou, né? Mas por que acabou? Porque me roubaram 3 vezes, arrombaram meu salão 3 vezes. Lá na Praça Curi, depois do hospital. Sabe a Praça Curi onde é? Ali me arrombaram 1 vez só. Mas que o salão que eu trabalhava era de herdeiro, venderam, eu mudei para a Rua São Domingos, que é por trás, assim. No ano outro, arrombaram só mais 2 vezes. Aí não aguentei tanto roubo. Assim, o tempo do nome de salão de artista que tem o... Rapaz, o nome de salão de artista, mais ou menos, eu botei esse nome de 85, mais ou menos, pra cá. Ah, meu amigo, vinha tanto, até Edson Duarte, que era um artista lá de Pernambuco, esse só veio uma vez lá, mas sempre, quando aparecia um artista em Arapiraca, a procura, o apoio deles era lá, né? Ele era pandeirista, né? Mas ele foi locutor da rádio, né? Ele não tinha, o nome dele não era Zé do Rojão, não. Mas a rádio foi quem botou. O nome dele era Cis Quebra Queixo. E a rádio botou o nome Zé do Rojão. Aí, naquele tempo, só tinha um safoneiro aí, eu tinha o Pedim, tinha Miguel Vieira, tinha Carrinho, tinha
O outro irmão dele, Lula, tudo era safoneiro. Nesse tempo tinha... Hoje chamam uma banda, naquele tempo não chamava banda, era conjunto. Tinha o conjunto deles com o nome Notáveis, que era muito bonito, eu gostava de ver eles tocar. Tudo irmão. Tudo irmão, era amizade, eles fizeram aquele, chamavam um conjunto, hoje chama uma banda, né? Ah, se apresentava nos clubes ali, no Clube do Sumicultura, assisti muitas vezes. Tá? Baixo Peroba, foi assim, o pai dele era afinador de sofone, mas morreu. E o baixo não aprendeu, é como meus filhos não aprenderam. Aí o baixo começou a afinar sofone comigo aqui, aí afinar só comigo. Aí ele vinha, o Baixo Peroba deveria ter tocado 35 anos no Clube do Sumicultura. Mais ou menos. Todo ano eu ia assistir ele tocando. Tocando ele muito bom, né? Quando eu comecei a conhecer o Baixo, ele disse, Cecília, eu tenho de 19 tocadas no meio de São João anual. Anual, já sabe. Aquelas datas ele não podia pegar. Ele disse, eu tenho 19 de Recife. Em Arapiraca ele tocava de primeiro em dois clubes. Depois ficou só no... Aí depois veio aquela crise da sanfona, perdeu um pouco do valor, mudaram, né? Ficou meio diferente. Ele disse, hoje eu só tenho 9, perdi 10. Né? Só é assim mesmo, né? As coisas mudam, né? Direto numa coisa só, né? Rapaz... Até que, quando eu morava no sítio, tinha medo de bicho aqui na rua, não tem bicho, tem medo até dos ladrões, como já me roubaram muitas vezes. Aí a gente não tem medo dessas gotas, né? Da morte, todos, vocês, até os bichinhos. Todo bichinho sabe que o outro vai matar ele, ele corre. A pessoa sabe que não tem medo da morte, nem para querer se engrandecer. Mas até os bichinhos que é inocente, quando sabe que aquele outro vai matar ele, ele sai, corre, sai com a pé. Não é não? Quem é que não tem medo da morte? Eu mesmo peço a Deus assim, eu não queria morrer em cima de uma cama, sofrendo os outros cuidando de mim. Eu queria morrer trabalhando. Deus me dá o coragem de eu trabalhar até na hora da morte. Estou trabalhando e pô, estou com 84 anos, eu acho bom trabalhar, eu queria morrer trabalhando. Na praça. Tinha aqueles cantadores de coco, tocador de viola, sanfoneiro tocando. Aquele cega de gato tocou muito na feira aí. Mas a feira de Arapiraca, meu amigo, você não sabe nem de que jeito era, você não sabe. Era feio. Não vejo homem no mundo que ia andar essa feira de Arapiraca num dia. Eu vou conhecer a feira de Arapiraca num dia, não andava não. O fiscal da feira disse a mim, disse assim, é 36 ruas. É brincadeira. Acaba andando 36 ruas no meio de um aperto que era assim de gente. Eu atendia gente até do Rio Grande do Norte, que vinha para a feira de Arapiraca. Do Rio Grande do Norte, rapaz, vinha vender coisa na feira de Arapiraca. Eu cortava cabelo e atendia. Tinha uns freguês meus que moravam para cima de Garanhuns, em Triunfo, vinha com um caminhão de rapadura vender aqui. Mas qual foi o caso das feiras de Arapiraca ter caído? Vou explicar como foi. Quando eu cheguei em Arapiraca, tinha 3 supermercados. 3. Bom Preço, Vascor e Capari. Ainda hoje tem gente velha que chama com supermercado Vascor, porque pensa tudo era, né? Viu? Apoio. Só tem esses 3. E hoje quantos tem? E fora esses 3, tinha um carro do governo, que era um supermercado, uma carreta. Botava bem pertinho ali da padaria, ali da... Da Avenida Rio Branco, nem a padaria ali embaixo, na esquina, ali era onde eles botavam, chamava Cobal, era um supermercado do governo. Quando eu morava em Garcia, eles também, eles botavam, era na segunda aqui, na terça, na feira de Garcia. Aí quando eu vim trabalhar, o salão era pertinho de onde eles botaram o carro, chegou os cabelos. Poxa, tudo só de Garcia, eu não cortava cabelo com tu lá. Eu digo, sou. E vias para quem ricava, o salão era aberto até tarde da noite, sabe? Meninas, para quem rica, uma hora dessa ainda está trabalhando. Digo, não, é porque o salão aqui fecha assim tarde mesmo. A gente trabalha até tarde, a freguesia vai para assim tarde. Aí disse, foi enricar aqui, filho, o carro da cobana. Frequentei, era da Praça da Prefeitura, antiga, Praça da Prefeitura e aquele da Praça Manhã dela,
mas eu frequentei mais o outro da Praça da Prefeitura. O filme que eu mais gostei de assistir foi, era de Tarzan, eu admirava, né? Mas assisti filme de Teixeirinha. Eu mesmo chorei, passando o coração de luta. É o sofrimento dele, eu chorei, que não é brincadeira, não. Aquele filme que ele fez de Coração de Luta é duro. Era na parte da prefeitura, na parte da padroeira dela. Aí depois foi e mudou para lá. Espalhou-se mais, mudou para ali pro lago lá, naquele Mané André, como é aquele ali, ali um bocado de coisa, outros por ali, e depois hoje é lá, né? Foi mudando. Alcancei as vendas de fogo para o São João. O fogo era ali na Praça da Prefeitura. Teve um incêndio uma vez, que do salão, quando nós vimos a papoqueira colher, vi era as tábuas voando numa para cima, nas bancas. Com uma bagaceira da feira. E o salão era perto, porque eu trabalhava ali perto, né? E o salão, quando eu vi a papoqueira, botei a cabeça fora assim, que eu olhei. Ainda foi uns dois anos. Era boa a festa, muita gente, né? Tinha pastoreio, eu cansei de ver o pastoreio, a menina brincando lá, tinha os partidos, né? Um trouxe para um partido, outro trouxe para o outro, dava dinheiro e aí eu fui assim, eu não tinha como futebol, não torcia. Quando eu era novo, eu fui até um timezinho de futebol e hoje, para mim, não existe futebol, nem ligo. Às vezes assisto que meu filho gosta e está assistindo, eu assisto também, né? Eu vi ele tocando no clube. Até uma vez que ele veio aqui, ele foi para Novo Nordeste dar uma entrevista. Quando ele chegou lá na entrevista, eu estava assistindo a entrevista no rádio, né? O Ernesto Pascoal. Aí o locutor da rádio lá disse, Ernesto Pascoal, você é um artista, veio dar uma entrevista aqui, não trouxe nenhum instrumento. Ele disse, ah, e você quer que eu toque? Ele disse, eu queria ver. Arruma as garrafas aí. Aí arrumou as garrafas e tocou nas garrafas. Ernesto Pascoal, ele é o maior músico do mundo porque toca em todo mundo. Se der tom, ele toca. Vê a Record, vê o jornal, depois fizer documentário. A prefeitura daqui, depois que eu vim embora para aqui, já mandou 3 vezes entrevistar aqui a prefeitura. Da Record foi a Renata. Foi a primeira entrevista. Chegou lá, mas aquele menino, o filho é o Beriminha, aquele palhaço. Mas, rapaz, aí tá acabando. Aquele bicho é essa vergonha. Aí quando é fé, já vai a Renata entrando com o Birinho, com a sofona. Aí disse, eu encontrei ela, disse, eu encontrei esse camarada ali com a sofona, ele disse que a sofona está desmantelada e tinha o senhor aqui que conserta, o senhor conserta e conserta. Aí, e disse, como é que vai ser? Ele com uma sofona grande e uma pequenininha. Aí eu digo, essa aqui vai ficar para eu consertar e ele vai fazer os bagulejos dele com essa pequenininha, fazendo as peças dele para aqui, enquanto eu conserto essa aqui. Aí eu mostrei a ela como era que eu consertava, abri a sofona, mostrei por dentro, tudo. Aí com 3 dias, chegou uma equipe lá do jornal aí. Nós viemos fazer uma entrevista com o senhor aqui, que nós vimos o senhor na Record. Eu digo, eu já sei que a televisão dá valor que não presta, está vendo? Porque eu vi na Record, vieram. Disse, não. Se o senhor não tivesse valor, a Record não vinha aqui me entrevistar. Aí nós queremos que o senhor conte a história da sua vida para sair no jornal. Eu digo, meu amigo, a história da minha vida um dia não dá para contar, não. Eu não posso fazer isso, não. Se você quiser que eu traga por escrito um pouco, eu vou mandar eu dizendo à minha filha, ela vai escrever, amanhã eu trago, serve para vocês assim, ele serve. Mas a minha filha fez só um lado da folha do caderno. Mas, rapaz, está ali para eu provar. Eu não sei que inteligência é aquela, não. Fez uma folha de jornal desse tamanho com aquele negócio. Parece que... Ao começo ele já saiu bem, o resto para frente do médico, sei que não é um negócio desse. Aí quando a frente, ele disse, o senhor vai sair na primeira folha do jornal, o senhor vai sair na primeira. Quando a frente viu lá, disse, mas rapaz,
Fizeram isso com você, rapaz, isso aqui é muito importante. Me dê que eu vou ali na Vida Saria, vou mandar estar no quadro para ficar para lembrança, por lembrança dos seus filhos dali. Aí fizeram assim, e depois de vez em quando aparecia um, aparecia outro fazendo entrevista. Até quando no dia, aí, outro trabalhava com sofone também, mas eu lá. Cecília, tu perde muito tempo, rapaz, com esse povo aí. Eu digo, o que é que eu estou perdendo, meu amigo? Ele não queria sair. Eu digo, o senhor sabe quanto é um dia, quanto é uma hora uma televisão que ficava pagada de propaganda do comércio dele. Isso aqui, eu vou para a televisão sem gastar nada. Eu não sou doido, eu sei o comércio. Eu digo, e aí eu vou para a televisão, Juco, isso aqui, como é que a gente pode... Pode ir para a televisão para você ver quanto você vai pagar. Eu vou enjeitar de fazer o que eles querem. De jeito nenhum. Aí foi... Aí quando foi um dia, quando eu cheguei lá, estava uns seis pessoas na porta do palácio. Com duas máquinas, aquela grandona, não tem uma grandona, bota aqui. Eu digo, eita, tem um negócio. Quando eu cheguei, eu disse, nós viemos fazer um documentário para o senhor vai aceitar? Eu digo, perfeitamente, aceito. Aí já tinha um freguês na porta esperando para cortar o cabelo, ele disse, não abro o salão agora. Volte com a sua motinha, vai lá, vai lá. Vai vir um assentado na garupa da sua moto e outro de costa, caminhando de costa, queimando a sua, seu dia a dia, como é que não chega no seu trabalho. Não foi não. Assim eu fiquei, quando cheguei, ele disse, agora abre o salão, bota o freguês na cadeira, o freguês ficou meio cimado. Matuto já sabe como é. Matuto disse só para ensinar o que ele sabe, porque ele confia que já sabe o que é aquilo. Ele, rapaz, você vai sair na televisão, rapaz, não tem problema nenhum não aqui. Aí, começaram, entrevistaram quando eu na casa, mas meu amigo, aí mais tarde chegou o Afiso, tocou, me ajudou, falou também. César Soares foi quem cantou para mim tocar. Porque, ô César, dá para tu cantar? Conhece ele, né? Enquanto eu cantava aqui umas músicas, que ele era meu freguês, sempre botava cabelo de barba comigo. Aí, eu toquei na sofona, meu filho tocou, sei que. Aí deu a hora do almoço, ele disse, senhor, vai para casa almoçar e volta, que não está terminado aqui não. Aí quando eu já ia nas cacimbas, telefonou. Ô, seu filho, o senhor não vem não? Eu digo, já estou aqui nas cacimbas. Ele disse, nós já estamos aqui na porta esperando. Aí foi o resto da tarde todinha, enfim, mano. Ficou bem feito, gostaram o povo que viu. E eu espero que essa nossa vá ficar na história também. Através de Afriso, que Afriso foi um grande amigo que eu tive em Arapiraca, amigo que nem um irmão é igual. Perdi um irmão. Aí Afriso foi fez nesse evento para eu e José Varqueiro. Eu recebi um boneco sofoneiro. Nesse documentário que fizeram, que foram para a peneira, também deram um troféuzinho de uma canoa. Os meninos vieram trazer a mim, olha, nós queríamos em primeiro lugar. Mas o troféu nós trouxemos para o senhor, que o documentário é seu. Aí está ali a canoa que eles deram. Olha quem passou para mim, Maxwell. Ele disse, olha, nós fizeram umas entrevistas aí com as pessoas de menos valor do que o senhor. E o senhor é uma pessoa que merece, eu vou castigar para ver se ele bota o senhor também na entrevista. E aí, se você fizer isso, só tenho a agradecer a você e a eles que vêm, né? Não é não? E estão me dando valor, né? Eu não, nem sei se eu tenho esse valor. Eu agradeço a vocês que estão dando, né? Eu tô achando tão bom, rapaz, desapareça a minha mente. E contar, eu só não tenho vontade para contar a vocês, que eu fui pobre, me criei como pobre e me considero como um rico. Me criei como pobre e me considero como um rico, que é criar 13 filhos, graças a Deus, não matei, não roubei, não enganei. Sou um pobre, me considero como um rico. Eu digo ao povo assim, brincando, eu digo, olha, se um rico fizer de mim um cachorro, eu faço dele dois, porque eu nunca precisei dele. Vivi com o que Deus me ensinou. Aprendi a cortar um cabelo, aprendi a levantar uma casa, aprendi a fazer um sapato.
aprendi a contar essa, uma sofona, aprendi a tocar um pouquinho. Isso tudo só quem me ensinou foi Deus. Tem hora que eu estou aperreado ali com um serviço complicado da sofona. Meio complicado. Eu penso assim, eu digo, eu não fui para a oficina e ninguém aprender. Quem me ensinou foi Deus que me ensinou. E ele vai me mostrar essa complicação, onde é que está. É porque eu não fui em canto nenhum aprender. Agora, quando eu sou meio curioso, quando eu vou a São Paulo, que tem 11 viagens de São Paulo, mas a minha família mora lá, né? Eu sempre vou na oficina do mestre lá, para ver, mas tem um que é o famoso lá, que eu nunca vi a oficina dele. Fui lá duas vezes, mas ele não mandou entrar para ver a oficina, não. É o Basiota, ele é italiano, é o famoso que afinava para Leis Gonzaga, para Dominguim, para todo mundo, para Sivuca. Primeira vez que fui para ele lá, o pessoal disse, tu vai lá, mas vai te arrepender. Basiota não dá valor, só dá valor a famoso, não dá valor. Porque o que eu queria que ele estivesse, fosse igual a mim, em honestidade. Que olha, é três coisas boas. Vergonha, respeito e honestidade. São três coisas boas. O menino agora que ganhou a sofona daquela jogadora, meu nome era Mata. Ele ganhou uma escândala dela, mora para cima do Estreito da Lagoa. Aí veio fazer um serviço aqui comigo, quebrou quatro notas da sofona dele, que eu cobro R$50 em cada uma nota para ficar. Aí eu cobrei três notas. Quando ele chegou lá, já bem distante daqui de casa, lembrou-se que eu tinha cobrado três notas, mas tinha botado quatro. Ele voltou e veio me trazer o dinheiro da nota. Eu disse, o senhor cobrou três notas, mas botou quatro. Aí ele quebrou mais duas notas tocando. Depois desse dia lá, São João veio para botar. Quando botou, ele veio me pagar. Ele disse, eu digo, a sua honestidade vale muito mais do que essas duas notas. Sua honestidade vale muito mais. Não vai me pagar? Não, senhor. Eu não quero, não. Sua honestidade já pagou. Porque a honestidade é muito bom. Né? Mas essas coisas que nós precisamos no mundo é isso aí. Ó. Depois que está acabando a vergonha, como eu escutei um cara na televisão falando assim, disse, olha, o homem de ferro está terminando de se acabar. Agora, o que é o homem de ferro que ele falou na televisão? O homem de caráter e vergonha. Ele disse, está terminando de se acabar, o homem de ferro. Disse na televisão, eu escutando. Aí eu disse, quem é o homem de ferro? Ele disse, é o homem de caráter e vergonha, respeito. Está terminando de se acabar. Esses homens que estão chegando à minha idade e que estão morrendo, está se acabando já. Esse que vem hoje, o que eu queria, assim, falar, eu tenho que falar para os meus netos. Eu tenho muito neto, tenho 40 e tantos netos. Neto, bisneto, eu não sei quantos é. E já tem tataraneto, dois. Dois tataranetos. Quer dizer, alcancei filho, neto, bisneto, tataraneto. Quatro gerações eu alcancei, né? Eu queria deixar para eles que fosse como eu, honesto. Nunca matei, nunca roubei, nunca enganei. Respeitar. Enquanto o mundo tinha respeito e vergonha, prestava. Aí depois acabou a vergonha e o respeito. Como tem gente que diz assim, o que é que significa aquela multa do Minguim pelo buraco da parede pinicando os olhos? Eu digo, como é que vocês vão saber o que isso significa? Sabe o que era? Aquela multa do Minguim, porque foi que ele fez. Porque quando um rapaz queria namorar com uma moça, ia para casa dos pais, às vezes ia lá e voltava e não via a namorada. Conversava com o pai da moça e a mãe. Mas naquele tempo as casas eram de tarpa, caía um torrãozinho naquela vez, ficava um buraquinho. Aí a moça ficava pro buraco, a parede, pinicando os olhos pro namorado. Aí Dominguinho aproveitou e fez a música. E a pessoa hoje, nos namoros de hoje, vai acreditar que existia uma coisa dessa, mãe. Não tem o Juazeiro, mas a moça uma vez perguntou a mim. Eu só sei, o que é que significa aquela música do Juazeiro? Eu digo, minha filha, vocês, do jeito que vocês namoram hoje, vocês vão ignorar.
Naquele tempo, o rapaz namorava com a moça, era um trabalho a falar com ela. Aí passava num pé de Juazeiro, fazia duas, três letrinhas assim, deixando uma lembrança para a namorada. A namorada veio deixar. Aí não tem, tem aqui tem três nomes, foi ela que escreveu, tem jeito a nada. Apoio era assim, um namoro tão difícil, numa dificuldade dessa, né? Aí. Então aqui eu fico agradecendo a vocês ter entrevistado um velho. E graças a Deus, só agradeço a Deus. Só trabalhei no ponto de honestidade, nunca dei um tapa, nem levei um tapa de ninguém. Nunca fui preso, não tenho uma ficha na delegacia. Agora, quero que quem assiste, vá assistir esse documentário que nós fizemos aqui. Eu agradeço para quem assistir e ver a vida de um velho pernambucano que está se ultimando com 84 anos de idade, ainda tem gente me dando prestígio na vida. Desculpa aí que eu sou matuto, não sei falar. Mas agradeço muito a vocês, sabe? Isso aqui foi era a primeira música que Luiz Gonzaga abriu o show. Vocês não alcançaram Luiz Gonzaga, né? Luiz Gonzaga, quando abria o show, era com essa música, quando terminava, quando via ele tocar ela de novo, podia se levantar e se mover. Que era a chave de abrir e fechar. Essa que eu vou tocar aqui. Thank you.